Meio minuto, só para dizer que abolimos aqui uma palavra, que é o obrigado. E como abolimos, é um grande bem-aja para todos vocês. Agradecer estas instalações que há 5 anos são pertença da Junta, que nos cederam num contrato de comodato. Se eu às vezes falar alguma coisa errada, gostaria que me corrigissem. Agradecer a quem teve a ideia de estar aqui hoje, passados 5 anos, porque foi através do Zé Inácio que fomos contactar a Junta para a cedência deste espaço. Agradecer a uma associação que nós normalmente colaboramos, que é a APVC, que faz a festa do Zurra, em São Romão de Coronada, está aqui presente. Agradecer também a alguém que está cá em representação pessoal, mas também do PAN. Temos a honra muito grande de ter aqui muitos elementos fundadores do Terra Solta e muitos elementos que fazem parte daqui da direção. Está aqui uma ausência muito notória de uma pessoa, mas que estará em espírito connosco, que é a Patrícia Neto. Ela ainda hoje me ligou a dizer que mandava um abraço para todos vocês. E tendo dito isto, vou dar a palavra a quem quiser, porque aqui todos somos presidentes, segundo ali o Francisco Falório. Amigos, convidados, ilustres, penetras, não sei se há aqui algum. Está aqui uma penetra. Só vim jantar e cumprimento as pessoas. Da parte que me toca e também enquanto membro aqui da Associação, da nova administração, dou-vos uma vez mais as boas-vindas. Obrigado. E portanto vamos acender aqui um bolo que alusivo então aqui ao aniversário, ao quinto aniversário da Terra Solta. Posteriormente vamos também comemoramos aqui o aniversário da Antiga. Também faz. O Zé está aqui a dizer que também faz anos, mas se fizéssemos uma festa no sábado, também fazia anos no próximo sábado. Portanto, vou acender as velas. Espera aí, daqui a bocado apaguem a luz. Ao artista. Eu vou pagar. Pronto, o Nuno, houve uma frase que ele fez questão que estivesse presente neste dia, que é, isto é para miúpes e não miúpes, porque 5 anos não são 5 dias. Não sei o que é que ele quer dizer com isso. Agora vamos cantar os primeiros parabéns. Apaguem as luzes. 1, 2, 3, 4, 5. Parece que é.